Fala galera, beleza? Quem tá falando é Liga TMPR. E bom, hoje eu vou trazer um showcase da Dordor. E bom, demorou acho que uns 2 dias pra pegar ela, tentando tradar, vindo pra mim, coisa assim. E eu tradei de um jeito até engraçado, tipo, um cara tinha a Dordor e eu só troquei com ele, com uma magma ainda. Então, bom, vamos fazer o showcase, né? Vou tirar tudo aqui, por causa. Não, vou deixar o Emily por causa de ruim. Vamos começar pelo Dash, pelas habilidades mais assim. O F. Você dá um teleporte simples, só que a diferença é que você pode passar e inimigo aliado pode passar e NPC também. Então, tipo, pode ser aqui, ó. Ela dá dano, pera, esse teleporte dá dano. Tá vendo? Deu um dano, cara. E passa inimigo também. Olha lá, ele vai tentar passar aqui, ó. Passou, tá vendo? E eu posso dar portada na cara dos outros. É que ele agora, mas ele dá um daninho até alto. Bom, tem Spinning Indoor. Que você gira uma porta e vai com tudo no cara. Eu tô segurando atualmente, agora mesmo. Olha lá, eu tô segurando. Quando você usa, a cabeça do cara vira. Eu vou tentar gravar isso aqui. E quando ele vira, ele fica tudo verde. Daí eu não posso mostrar a visão verde, mas posso mostrar o que acontece. Olha lá. Você vira a cabeça dele? A cabeça dele começou a rodar muito. E bom, tem esse Z mesmo. Esse F, eu tô seguro, se eu segurar ele não tem como segurar, eu clico assim, ó. Ele não segura. E, bom, o Spinning Indoor, vocês perceberam que é um bem engraçado, tipo, nossa. E ele é tipo um dashzinho verde, que parece não ser muita coisa, mas na visão do cara é muito. Tem a porta dimensional, que quando você abre, você entra para outro universo. E se a pessoa tocar ali, tipo, é um outro universo. Se a pessoa tentar entrar, ela vai tomar um choque, porque ela não pode, entendeu? Então, tipo, vai, a pessoa tá querendo correr atrás de mim, eu uso, tomo o dano, e mais uma portada na cara, entendeu? E sim, isso aqui, eu tô tentando segurar, mas não, isso aqui não dá pra segurar ao mesmo tempo. Poderia, seria uma coisa da hora? Poderia, mas não dá. Olha lá, eu tô segurando agora. Ela abre até aqui. E, tipo, isso aqui pode abrir também possibilidade pra combo, por causa que, olha isso aqui, ó. Eu posso sair a hora que eu quiser, então vou dizer aqui, ó. Agora eu vou usar o combo. Entendeu? Dá pra fazer um combo da hora. E a última habilidade, Door Gateway, você clica e você pode escolher qualquer lugar do mapa. E bom, vocês perceberam que tipo, tem certos nomes que estão bugados. Olha lá, tipo, vamos lá, vai. Provavelmente teve o um negócio do Lava, Mansão, Castelo do Gelo, Caveira, que seria aqui. Tá todos os nomes, entendeu? Tipo, vai, eu quero ir pro café, vai. Vamos ver o que tá acontecendo lá. Pronto, tô no café. Tá vendo? E isso aqui pode transportar outras pessoas também. Então, tipo, vamos lá, vai. Se eu conseguir chegar muito pertinho do cara, eu consigo fazer meio que um sequestro do cara. Pera aí, ó. Vou tentar fazer isso aí. Só fica bem pertinho dele. Pera aí, ó. Pera. Eu acho que não deu certo. Ele tem que dar um toquinho pra ele querer sair. Tá bom, então. Então, beleza. Esse foi o showcase. Espero que vocês tenham gostado. E sim, essa fruta pode transportar outras pessoas também. Então, eu recomendo usar isso aqui muito mais. Não pra PVP, mas pra farm mesmo. Por causa, tipo, calma aí, ó. Vai. Vamos ir para. Tem muito lugar aqui. E tá vendo essas docas aqui? É onde finaliza. Então, vai. Docas 3. Green Zone, tá vendo? Então, bom. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like e compartilha. Realmente demorou pra mim pegar essa fruta da Dordor. E bom, se você gostou, compartilhe, blá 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 blá. E eu acho que é só isso e falou.